Luz é uma caluza. Ai, ele é todo asqueio, russo, asqueio. I like my old jeans. Acho-me que estou só passando os jeans. Acho-me que estou só passando os jeans. E a Lublu vai estar e a jeans. Acho-me que estou só a jeans. I like my own jeans. Ayo, my, ayo, my, I like my own jeans. I have blue sway star, jeans. I like my old jeans. I like my old jeans. Os meus anos jeans. Я люблю свої старі джинси. Цей не дом.